Olá, eu sou Soraya Guedes, terapeuta comportamentalista focada em cães da raça Akita há mais de 30 anos e crio a raça nesse mesmo tempo. Eu ajudo pessoas a encontrar um filhote com o temperamento ideal para que ocorra uma convivência de forma harmônica no seu lar. Desde a época quando a Akita acompanhava os samurais, ele foi ensinado a respeitar as pessoas da aldeia por onde ele passava. E uma aldeia pequena tem sempre não tantas pessoas, então os cães Akitas, os cães guardiões que guardavam a aldeia junto com o samurai, eles reconheciam facilmente aquelas pessoas que ali conviviam. E isso era muito fácil para o cão, porque ele reconhecia quem eram as pessoas que moravam na aldeia, ele reconhecia pessoas amigas que chegavam na aldeia, ele percebia estranhos que passavam pela aldeia e ele reconhecia quem era o intruso. Por quê? Porque existia uma energia nas pessoas que ele tinha a condição de perceber. Então, eu sempre digo isso, que o Akita tem por reconhecimento instintivo, se for um cão equilibrado, as quatro categorias, né? O tutor, o amigo do tutor, o estranho, o intruso. Mas, em sendo equilibrado, ele sabe que o ataque só pode ser feito a um intruso. E assim mesmo, ele dá um ou dois avisos antes, dependendo das circunstâncias. Então, o cão, ele tinha, pelas crianças, ele era um admirado. Ele era um cão que as crianças amavam. Quando o Akita chegava com o samurai na aldeia, as crianças corriam, elas amavam o cão, respeitavam, davam comida, enfim, ele interagia com as crianças, né? E elas, as maiores, elas eram ensinadas a não tocar o cão, né? Mas as menores não. Então, era um cão que ele tanto sabia cuidar de criança pequena, quanto sabia entrar em combate quando necessário. Ele tinha este equilíbrio naturalmente. E é isso que me encantou na raça. E é por isso que eu acabei focando temperamento. Porque eu buscava isso para as minhas crianças, que eram pequenas, né? Meu filho aprendeu, mais novo, aprendeu a andar segurando o pelo de uma Akita. E era uma Akita muito brava. E eu fiquei encantada e aí, vida fora, eu fiquei focada em temperamento de cães da raça Akita. O que ocorre nos dias de hoje, e por isso é preciso tomar cuidado, sim, daí o título desse vídeo, é que as crianças precisam ser ensinadas a tratar bem os cães. Se na época dos samurais os cães eram idolatrados, reverenciados pelas crianças, porque claro, ele guardava o lugar, hoje em dia os cães estão, muitos deles, né, estão sendo vistos apenas como o cachorro que é o cachorro da família e pronto, né, e que tem que obedecer ordens e cumprir ordens e ponto final, ou ele é um presente que a criança às vezes recebe e recebe de presente e descarta. O cão acaba sendo às vezes renegado mesmo, ele não é cuidado como precisaria ser. Se isso não é bom para nenhum animal, imagina para um cão Akita que, em sendo equilibrado, ele é rastreador de alma. Então, é importantíssimo observar algumas coisas, alguns itens, quando vamos juntar crianças e Akitas. Então, por que o cuidado?
porque todas as crianças que souberem tratar bem um animal, quiserem um akita, elas poderão conviver com, elas poderão ter o seu akita. Ele vai reconhecer o amor, o respeito, o carinho, a dedicação e vai retribuir isso para elas milhões de vezes mais em amor, em atenção, em cuidado, em proteção de guardião. E entre akitas e crianças, e entre akitas e estruturas familiares, o grande segredo é o convívio. Conviver com a criança, mais guardião dela ele se tornará. Então, se a sua estrutura familiar tem criança ou crianças que amem os animais, então sim, você tomando este cuidado de observar o quanto sua criança ama, o quanto ela vai querer cuidar deste animal, e em sabendo que isso é o que ela mais quer e ela mais gosta de verdade lá no fundo da sua alma, você poderá ter um cão da raça aqui. E aí algumas pessoas me perguntam, ah, Soraya, mas eu não tenho crianças ainda, eu vou ter crianças ainda na minha casa, eu ainda pretendo ter filhos, não tem problema nenhum. Porque o cão reconhece a criança bebê, ele sabe que é um bebezinho, ele aprende que aquele é um filhote, aliás, ele já tem isso nele, o reconhecimento do filhote do ser humano. Então, um cão jamais vai atacar um bebezinho. Se for um filho que foi gerado na nossa barriga, no nosso ventre, ele tem o cheiro da mãe até os 3 meses de idade. Então, para o akita, eu vou fazer um vídeo falando sobre isso, inclusive, o akita tem reconhecimento de que aquele neném é uma extensão da mãe. E ele vai se adaptar perfeitamente ao seu filho e vai aprender a cuidar, sim, dessa criança. Porque, é claro, se você já tem um cão, você vai saber ensinar a sua criança a cuidar desse cão. O segredo para o convívio harmônico de um cão da raça akita inserido no contexto familiar é justamente o equilíbrio. E é por isso que este é o foco do nosso trabalho aqui na Morada dos Ursos, além de estrutura e tipicidade. Saudações akiteiras! Então, gostou do nosso vídeo? Se você gostou, compartilhe! Aqui na descrição também eu deixei para vocês o link do meu e-book Código Akita, o Rastreador de Almas, que fala exclusivamente do temperamento dos cães da raça Akita. É só clicar no link e baixar o seu. Se você ainda não se inscreveu no nosso canal, então aproveita e se inscreve agora e já habilita o sininho. Assim você sempre vai recebendo informações e notificações dos vídeos novos que nós colocamos no canal.